Ei, codizitos! Pai, quanto tu comendo? Sim, de começo das lives. Tá comendo. Desligar a luz aqui, pera aí. Ai. Vai, agora vamos. É hoje que eu zero essa bosta. Eu tava aqui, ó, farmando. Mano, eu tentei pegar a âncora da neve e não consegui. E eu vim aqui fazer os desafios de novo, porque ressurgiram todos e agora eu tô com preguiça. E agora eu quero tomar sorvete. Acho que vou lá pegar sorvete. Ai, meu Deus. Ah, merda, tem que pular. Armadinha em off. Mano, é impossível conseguir aquela âncora, na moral. Vai tomando cu. Não, não é pra vir aqui. Tem mó tempão naquela bosta e não consegui uma âncora. Vai, porra! Deixa eu ver... Mano, vamos fazer a história. Vamos zerar esse jogo, vai. Eu não aguento mais. Já tô mó pupado. Muitos acompanharam essa jornada, mas poucos vão ver o final! Ah. Tu viu a tampa que eu fiz? Eu vi, cara! Tá frio! Tô não, kkkk. Deixa eu ver... Não, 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 não. Dá pra upar. Dá pra upar. O hino dos Aesir. Aonde eu consigo essa bosta? Ficou mó da hora a thumb, cara. Vai, vamos logo terminar logo esse jogo que eu não aguento mais. Ah, não voltei. Vai, vambora pra casa, vambora pro Midgard. Mamma. Vai, vambora, bora voltar. Enquanto isso, vou lá pegar um sorvete. Voltei. Sorvete em mãos. Aqui vamos. Eu acho que a gente vai ter pegado sorvete. Puta que pariu. Ah, merda. Como que eu vou tomar e jogar ao mesmo tempo? Nossa, eu sou um animal. Onde que a gente tinha parado? Mano, cadê o cavalo? Ué, pra ir pra onde? Ué? Se pretende atirar todo mundo no vácuo, é melhor ter certeza. Não foi ideia sua? Achar nosso próprio caminho? Droga.
Que boleto foi esse? Que boleto foi esse? Que boleto foi esse? Desiderildes está seguindo o canal agora. Valeu, cara! Desiderildes está fazendo uma raid com um grupo de três. Mano, primeira vez que eu vejo acontecendo isso. Eu nunca tinha visto isso também, mundo. Tamo junto. E aí, cara, valeu! Finalmente tirar essa merda de jogo. Nossa, que delícia de jogo. Nossa, aumentar o som, peraí. Irei me mirar agora, tamo junto, mano. Ah, valeu, cara! Boa noite, bom dia, bom... não sei. Bom filho. Ah, valeu, cara. Mano, por que o som do jogo tá baixo? Bom final. Ah, valeu, cara. Na moralzinha, valeu. Deixa eu aumentar o som do jogo aqui, mano. Eu tô surdo. Meu amigo, agora sim. Nossa senhora! Lançar no espaço entre eles. O velho Tiro era esperto. Acho que não. Não se passa por Vanaheim pra chegar ao pico de Midgard. Mas como vamos usar? Sugiro que dê uma olhada, mas cuidado, os desafios de Tyr não são tão simples como parecem. Ah, eu passei por... eu passei por todos os desafios de Muspelheim e fui pra Nilfgaard. Nilfgaard não, eu falei, nossa, Nilfgaard, peraí, não, eu não, fui pra Nilfgaard também. E desafios não vão ser nada comparado a isso. Não, moleque. O pedestal. Simbora, Matheus! Lê essa porra! Não, peraí. Ah não! Pegou a pedra! Ah não, é o Brock! Tá absorvendo a energia da pedra. Tá acontecendo algo! Tá se mexendo? Tá sim! Sabe o que fazer? A pedra cumpriu seu papel. O feitiço de Tyr está se realizando. Não sei, bicho. Mas depois daquela queda, nada pode ser pior. Nunca diga nunca! Pera aí, ele nunca falou nunca! Por que você pegou isso, Chanel? Pega as lâminas, tio! Porra, mete a porrada! Ai, meu Deus do céu! Chapão! Toma! Toma! Ai, merda! Ai, merda! Nossa, não dá muito pouco dano! Por que você tá pegando arco elétrico, porra? Ai, mentira, não acertou não! Nossa, tanto de bicho! Meu amigo! Nossa senhora! Que? Não acertou não! Mentira! Vamos, vamos, vamos! Mete a porra! Matheus! Ai, ai! Oh, mentira, velho! Não tá acertando não! Toma! E toma! Pega a mira! Sabe, sabe! Nossa, sai daqui! Nossa, seus porcos, vocês estão fugindo da minha mão! Vai, vou com o machado que agora é festa! Toma! Ah, mentira que acertou, velho! Que bosta! Nossa, já levei muito dano com essa brincadeira! Eu tenho certeza que não acabou, parça. Ferrou, Ana. Ah, não, ah, não. Elf é uma desgraça, na moralzinha. Ah, toma! Ai! Vai, toma! Meu Deus! Ih, sai daqui! Cadê, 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 Lazareto? Vem, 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 tranquilo! Moleque! Toma! Toma! Que é isso que vai? Toma! Toma! Ai, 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 ai!
poder, mano. Esse poder é muito paia. Ei! Sai daqui! Ei! Quase! Toma! Um já foi! Agora só falta você! Sim! Sai daqui! Vai, toma cuidado! Esquiva! Esquiva! Quase! Ataca, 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 ataca! Toma! Shazam! Vai, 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 mete a porrada! Vai, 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 vai! Nossa! Quase! Toma! Ai! Pega, pega, pega! Vem, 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 vem! Toma, moleque! Morre logo! Não aguento mais, bicho chato da porra! Aonde vai levar a gente depois? Eu não sei. Ah, não! Hell de novo? Nossa, estão vindo! Ah, é! Lá vamos nós! Os bichos de gelo! Nossa, os bichos são um saco! Vai! Mas agora ninguém toca eu! Vai! Eu tô monstro agora! Vai, meu filho, teu paro que nem condenado! Vou derrubar isso aqui! Então vai, Matheus! Chassada! Toma! Toma! Chapão! Toma! E toma mais! Ih, sai daqui! Toma! Ai, ai, ai! Eita, prega! Sai daqui! Sai, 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 sai! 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 Vai, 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 vai! Toma! Nossa, sem levar hit nenhum! Nossa, tô mandando muito bem. Isso não vai ser bom. Me diga quando que é bom, parça. Matheus do céu! Vamos meter o pé! Cala a boca, parça! Deixa eu mudar o bagulho aqui. Porque esse poder é um cu. Ah, não. Ah, sim. Simbora, moleque! Ah! Ai, quase! Ai! Vai, mete e fecha, mete e fecha! Quem tem isso aqui de nós? Quem tem isso aqui de nós? Quem? Eu ativei a fúria sem querer, puta que eu pariu! Vai, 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 mete a porra, vai, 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 vai! Mete a porra, toma! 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 Ah, não, eu passei muito rápido! Ah, que se dane, vai! Cadê os caras? Vem, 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 vem! Toma! Ah, usa a fúria logo de uma vez! Que isso tem a perder? Vai, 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 Triturando trolls, meu Deus! Olá! Eita! Vamos te ver de novo, nossa, fala uma cara! Como é que eu tô comendo sorvete? Vem virar live de novo, parça! Que isso? Ira de Artemis, ataque cortante que protege Kratos, afastar de todos os inimigos próximos. Que afasta. Que bosta. Vai dar muito atordoar. É, mas onde estamos? Good question. Aonde Carvalhas nós estamos? E aí, mãe, tirou? Boa te ver de novo. Peraí, eu já falei isso, né? Já falei isso. Eu tenho que abrir que porta agora? Ah, essa porta, né? Porque é a única que tem, né? O animal. Tem quatro, na verdade, mas tudo bem. Olha, voltamos pra Midgard. A ponte tá ali. Conseguimos! A torre voltou ao seu lugar! Agora a sala de viagem de Tyr pode nos levar a Jotunheim. Como Tyr fez isso?
Odin suspeitava que o gigante tivesse alguns restos de essência criativa primordial dos Jotnar, o material que constitui os reinos. A Pedra da Unidade foi criada a partir dessa essência. Confiar em só um forasteiro, mesmo que seja Tyr, mostra como eles estavam desesperados. E olha, agora a gente pode acender os braseiros e ver no que dá. Outro nome. Gondo. É o nome de uma das Valquírias. Mas que curioso. Peraí! Verdade! Eu tenho que acender os braseiros! Eu assisti o vídeo de ontem, sério? Ah, valeu, cara, poxa. Ô, oh, quero acender os braseiros, hein? Eu não sei o que tava pra acender os braseiros. Peraí, acendeu os braseiros? Acendeu. Não era pra dele, os dois? Ah, faça a história ou vou acender o braseiro? Vou fazer a história, vai, que se dane. Vambora! Nossa, eu não estava, estava com vontade de zero de jogar o jogo, sem dizer sério, mas agora sim! Nossa, agora eu tô no feeling! É hoje que eu zero essa porra! Vai, eu fui pro lugar errado! Abre! Eles não vão falar nada? Uma torre apareceu do nada e não vão falar merda nenhuma! Ah, que se for então. Eu achei que ia ter diálogo nessa bosta. Não sei o que vamos encontrar em Jotunheim, mas é melhor encobrir nossos rastros. Os corvos de Odin vão avisar que a torre foi restaurada e ele não pode se aproveitar do nosso trabalho. Então bora, leque! Pois bem. Mas, nem eu assisti, mas eu ia. É, confia! De onde que ele tirou a runa da viagem pra Jotunheim, caralho? De onde que ele tirou? Reino disponível. Simbora, para o moleque! É querido, Vazame. Isso não vai dar certo. O quê? Não tem cristal de viagem. Tyr deve ter usado os próprios olhos para refratar a energia. Sua última medida de segurança. Mas você tem olhos iguais aos dele, Mimi. Eu tenho um olho. Um! Odin arrancou meu outro olho justamente para me impedir de viajar. Desculpe, rapazes. Achei que funcionaria. O que Odin fez com seu outro olho? Deve ter guardado. Mas que? Tem mil lugares possíveis. Que vazamento, cara. Tem que ter um jeito. Olha, é só um chute. Mas por anos eu vi Sindri, às vezes Brock, espiando perto da montanha quando Odin vinha visitar. Eles podem saber de alguma coisa. Tá legal, mano. A gente já vai progredir e volta 3 passos. Parece minha vida. Eu dou um passo à frente e tô acabando dando mortal pra trás. Puta que pariu, velho. Na moralzinha. Tá legal, vamos lá. Oi, gente. Tem uma pergunta. Alguém sabe onde encontrar o outro olho do Mimir? Ué, moleque, tá empurrando. Bom, me desculpa. Na verdade, o Odin me pediu pra... Ele queria construir... Ele tá com nojo ou ele não consegue falar? Recusei. Desculpa, tá... Só uma licencinha, um pouco... Bom, não serviu pra nada. Sabe... Nessa mesma época, Odin apareceu me procurando para construir uma estátua com algum compartimento secreto. Já que não era uma arma e os Aesir são um bando de canalhas dos infernos, também achei melhor... Opa, ah, sei mesmo. Mas sei que ele construiu assim mesmo. Cortei. Qual era a estátua? É aquela do Thor mostrando o saco para todo mundo no lar. A estátua que a serpente engoliu. Desculpa por isso. Eu já tô melhor. Como a gente vai procurar dentro da cobra? Dentro? Ei, maravilha! É melhor a gente perguntar o que a serpente do mundo acha disso. Eu vou, mãe! Não sei o que nos espera, mas é melhor verificar se seus equipamentos... A trompa de novo. Gosto de sangue, eu acho que eu mordi minha língua. Finalmente vamos usar trompa, caralho! Finalmente, aleluia!
Nossa, finalmente usar a trompa! Vai! Sai, que delícia! Peraí, a gente já usou uma vez, mas tudo bem. Você faz live todo dia? Não, amanhã não vai ter. Nem segunda, nem domingo. Não, peraí, sábado vai ter. Não, pera, eu não sei que dia vai ser pra você. Perdemos a estátua? Ah, ele acha que pode estar no estômago. E ele vai deixar vocês entrarem na boca dele pra procurar. Ah, tá, que pena. Sério? Eu tenho que trabalhar, né, cara? É, aí dificulta um pouco. Ele não tá muito afim também. Mano, olha a longura. Olha o tamanho da desgraça. Olha os braços dela no meio da montanha. Pequeno é pouco pra essa cobra. Cê é louco, parça. Então, a gente vai fazer isso mesmo? Deixar a serpente nos engolir? Você não precisa vir junto. Bom. Eu não sabia, eu esqueci a palavra, parça! Vai à longura mesmo! Nossa, o sapo deixou de existir! Nossa, agora eu tô hypado, mano. Parece a primeira vez que eu não peguei esse jogo. Nossa senhora! Finalmente, eu devia ter feito a história antes, mano. Já tava chato! Depois eu vou pra Niflheim no modo mais fácil, porque eu tenho que patinar o jogo. Quando eu for patinar o jogo... Peraí, se eu fazer ninguém plus, vai ter que continuar mais difícil? Não. Olha o tamanho desse bicho! Putz, grila! Bom, rapazes, passei por muitos lugares estranhos, mas esse aqui é novo. É, também nunca tive a baba descendo. E você, pai? Não. Ó, oh, até o mapa mudou, mano. Eu fui ver se o mapa mudou mesmo e mudou. Olha que da hora, mano. A serpente aqui no lago. Como se eu estivesse tentando me engolir. Esse tipo de reação já deveria ser esperado agora. Ai, meu Deus. Deve estar um fedor da desgraça. Ai, tá me dando calafrio. Pera aí, nossa senhora. Mano, tem 50 mil litros de água aqui, velho. Fica deitada, fica deitada, fica deitada! Agora, vai, nada aí, Matheus. Não falou pra nadar? Agora nada aí. Vai, nada aí. Namorãozinho, nada aí. Nada aí. Úmido. Meu quarto é úmido, pelo visto. Sonhos não devem ser temido. Não é medo. Só lembrei de uma coisa que senti quando era criança. É futuro! Vamos achar a estátua. Pelo menos tá claro aqui dentro. Foi corredor deserto. Caramba, que corredor de corrida de pá úmido! O cheiro não é tão ruim quanto pensei. Lembra a cerveja de Urze fermentando. Até que agradável. Tem ouro até aqui. Você dentro, está... parça. Ai, a água queima um pouco aqui. Isso é água, né? Você é burro, cara. A maior parte. Ah, tá. O cara meteu, mano, o que mais importa é o loot, mano. Ele mete a mão, quase queima aqui, ó. Puta merda, velho. O mundo aparentemente tá errado pro corretor. Meu amigo. Ataca, paca. Para o barco! Vai! Pega o baú! Ali, o martelo.
Onde está o martelo? Nossa, como é que eu não vi aquele martelo? Aqui, Silva! É ácido gástrico, garoto. Pra ele deve ser o quê? Magia! Água flamejante! Não, estamos em busca. Ai, mas tem isso! What the fuck? Meu Deus, ele tem um sol na barriga dele! Que porra é essa? É legal. Toma! Escalar? Eu escutei um sapo! Ele engoliu um sapo também! Coitado. Gastrico. Ah, pula. Pula. Legal, por que eu pulei? Pula! Talvez se fosse mais perto. É pra ir pra onde? Oh, tem um voo ali! Pra onde que eu vou, cara? Eu tô perdido! Ah, vou voltar. Dá pra ir pra baixo? Não dá. Deixa eu ver. Vai pra cá. Mas que porra é essa? Não consegui ir pra nenhum lugar. Vai, pula. Ah, vai tomar no cu então, mano. O que eu tenho que fazer? Na moralzinha, que bosta, véi. Ah, mas que bosta. O que eu tenho que fazer? Eu tenho que girar? Toma! Tem que subir lá. Tem baú ali. Pedra! Ah, aí, ó! Oh! Zeramos o jogo! Tô em choque até agora com a rede. Olha que eu nem percebi. Então como tu percebeu que está com choque, hein? Aí, chegamos. Agora, volta! Ai, que susto. Então, pulando errado. Ah, não, tá pulando certo. Onde o Jim escondeu seu olho? Não, não é como se eu enxergasse por ele. Será? Fecha esse olho aí pra ver o que você enxerga. Legal, chegamos. Meu amigo, isso vai ser da hora. Ó, um baúzinho aqui. Uhi. O olho de Mimir, tá ligado? É o olho de Mimir! É, é o olho. É melhor enfiar na minha cabeça pra guardar em segurança. Isso não é um olho, não. Cérebro, mano. Você é louco. Obrigado, cara. Tava com saudade do meu campo de visão. Agora ele vai me avisar em dobro. Símbolo da fortitude. E agora? Tem mais alguma coisa? Dá pra ir pra lá? Parece que é pra lá. Qual o nome de vocês? Meu nome é LVA, cara. Mentira. Minha mãe não me deu a ponta de me chamar desse nome escroto. Como que eu desço, cara? Meu nome é Victor. Desce! Ele já é um pedestrinho? Acredita. O nome dele é Pedro, cara. Tal, Mimi? Bom, não posso dizer que me sinto completo, mas já é um começo. A Bifrost está intacta. Vai servir. Já temos tudo o que precisamos. Não dá pra passar. Finalmente, vamos a Jotunheim. Nada vai impedir a gente. Ah, de novo não, cara! É melhor não provocar o destino. O destino é só uma mentira contada pelos deuses. Pelos deuses, sim, claro. Você e seu pai são parecidos mesmo. Ai, meu Deus. Ai. Perdeu teu cu aí, ó. Ele falou puta pra que a gente valeu o nome dele.
Nossa, apesar de... Vamos se batizar. Ai! Tinha esquecido. Bom, isso me deu um pouco de medo. Nossa presença tá irritando o estômago de Jormungandr. Não. Tem algo aí. Mas e o teu, hein, carinha? Ai, ai. O que ele tem? É bem ruim. Vai cagar, gente. Que bom que acabou. Estão atacando ele? O que é isso? Vamos rápido. Concordo, cara. Vai, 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 vai. Matheus. É, o nome dele é Matheus! Igualzinho o filho do Kratos, cara. O nome dele também é Matheus. Por que você parou? Cadê essa? Não vou, não! O barco tá virando, eu vou! Nossa senhora, tá meus olhos, tá tudo branco, tá muito claro. Esse é o teleporte. Garoto. Nossa, garoto. Que da hora, as pedras voando. Matheus! Acho que tô ficando acostumado. O que houve com ele? A gente fez isso? Não. Outra coisa. O gigante morto. Por que a serpente nos deixaria aqui? Olha! Corvos de Odin! Não, pera! É a Freya. Aquilo era o gavião, verdade. Esquece. Freya. Ela ainda é confiável, né? Até temos certeza. Fique longe. A serpente do mundo? O que aconteceu? Pensamos que você saberia. Você está longe de casa. Estou procurando meu filho. Vocês dois me ajudaram a ver melhor as coisas. Você não sabe onde ele está? Não. Mas os bosques e campos falam seu nome. Sei que ele está aqui em Midgard. Quando viu por último? Faz tempo. Antes até de você nascer. Por que está tão longe de mim? O que foi? Aconteceu algo. Ali! Nossa, ele não sente nada mesmo. Só de olhar pra essa água, eu tô sentindo frio. Eu imaginei que se machucasse aquela cobra, acabaria atraindo vocês dois. Vocês têm ideia, alguma ideia, do que me custaram? Meu filho. Mãe. Eu estou aqui. Não fuja. Eu não vou sair daqui, mãe. Sei que continua com Manuco. Sei que o que você sente não mudou, mas eu quero. Quê? Como eu me sinto? Como eu me sinto? Eu não sinto nada. Eu passei os últimos 100 anos sonhando com esse momento. Eu ensaiei tudo o que eu queria te dizer. Cada palavra. Pra você entender exatamente o que roubou de mim. Mas agora eu entendo. Eu percebi. Eu não preciso que você entenda nada. Eu não preciso mais de você. Não, pra trás, Kratos, você não tem a ver. Esse caminho... Vingança... Não vai te trazer paz. Eu sei. Você... Depois eu cuido de você. A família primeiro. Ah!
De novo. Matheus gritando com a mulher da freira. Nem eu lembro. Vai, demora! Vai, vamos! Batalha final é algo! Toma! Shazam! Ele vai descer! Pare com essa luta! Toma! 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 Quer que provina? Que otário! Sai! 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 Ai! Meu amigo! Eu não tô com medo, não. Viu, Matheus? Não está com medo! Nossa! É que meteu uma capoeira. Se virar, garoto. Não vai ser bonito. Não vou deixar você machucá-lo. Não, garoto. Certo. Pare! Não! Atreus! Está sangrando. Respire, garoto. Respire. Não é meu sangue. O que é isso? Eu tô sentindo. Eu posso sentir tudo. Ele ficou vulnerável? Revolta de animes. Agora vai virar top 10 batalhas de animes. Estamos nos movendo. A flecha! Baldur acertou o Visco? Na alça da Aljava, sim. O Visco feriu ele? Freya disse que era maligno. Ele não foi só ferido, quebrou o feitiço. Ele pode morrer. Creio que sim, a memória está voltando. Agora ele se lembra. Eita, lá de loading, né? Nossa, onde é que eu tô? Ela tá controlando aquela coisa? Fiquem fora disso. Eu posso falar com ele. Não, mulher. Não pode. Não, mulher. Ele quer te matar. Você não pode me deter. Ninguém pode. Cadê ele? Ele pode me matar. Eu vou protegê-lo. Não. Cadê a maluco? Morrer. Que comovente. Tudo isso vai acabar logo. Ali! Nossa! Agora, feia essa bolsa! Meu amigo, sai daqui! Vambora! Nossa! Toma! Vai! Toma! Toma! Nossa senhora! Ah, de novo não, parça! Yeah.
Eu protegi! Vai! Ai, ai, ai! Meu Deus, eu tô morrendo! Ei, vai lá, Matheus! Pela primeira vez você fez isso! Que? Protegi! E eu morri! Não, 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 não! Ele tá verde, mano, esquece que tá isso, né? Era pra que. Vai, vai, que você tá indo, usa a fúria! Toma! A vida dele não tá demorando pra aparecer, então acho que não vai derrotar o Tadur de novo. Toma! Cadê ele, parça? Toma! Toma! Nossa senhora! Agora que ele tá aí. Atreus! Atreus! Aqui em cima! Tô bem! Eu estou ótimo! Ah, nunca me senti tão vivo! O cara tá pegando fogo e fala isso! Ah, agora ferrou, parça! Que? Que mentira! Sai daqui! Sim, inútil contra ele, né? Ai, ai! Nossa! Vai, vai, vai! Eu não vou morrer, não! Não vou morrer, não! Vou morrer, não! Vai, sai daqui! Ai, ai! Nossa, eu vou morrer! Eu vou muito morrer! Nossa! Valhalla! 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 Toma! Vai, protege! Esquiva! Vai, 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 vai! Estupa! Ai, ai! Toma! Pega a vida, pega a vida, pega a vida! Pega a vida! Um dia já, já, já! Vai, vai, deixa trás, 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 trás! Nossa! De frente, cuzão! Vai, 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 vai! Nossa, eu tô muito frio, eu tô com muita pouca vida! Esquiva! Esquiva! Vem, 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 vem! Nossa, eu defendi! Que legal você receber uma donate! Eu não recebi não, cara. É o Codzitos que ele tá fazendo isso. Ele não tá me dando nada, na verdade. Que bosta, cara! Toma aqui, ó, mais aqui, ó. É, ele não leva dano pela lâmina. Foi comprovado. Vai, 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 vai. Nossa senhora! Vai, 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 vai. Nossa! É o único jeito de defender, é defendendo mesmo. Sai daqui! Não, Valhalla! Ai, Valhalla! Nossa senhora, Berg! Quando eu vi os caras jogando, não tinha isso daí, não! Nossa! Toma! Nossa senhora! Timing set here! Toma! Vai, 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 vai! Toma! Moleque! Esquiva! Pega a vida! Ei! Vem, vem, vem! Nossa! Nossa! Nossa senhora, foi quase! Nossa! Eu defendi! Eu defendi! Eu defendi! Porra! Quê? Morri! Hã? Focos de neve voam com os ups, que legal. Mas mentira que voa, mano. Eu não tô prestando atenção nesses detalhes. Eu morri de novo! Que bosta! Era pra estar no fácil! Vai, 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 vai! Não, peraí, vai, vai, vai! Ai, Valhalla! E esses bichão aqui chato? Vai pra lá! Vai, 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 Shazam! Vai, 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 toma, moleque! Vai,
começando fácil. Não, tá no mais difícil. Ih, sai daqui! Vem, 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 vem. Ah, sai daí, seu trouxa! Toma! Ah, não, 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 não! Toma! E quando você toma aí? Toma! Vamos, moleque! Você não tá mais voando por quê? Nossa senhora! Nossa! Nossa! Toma! Nossa senhora, ideia que eu tava protegendo! Deixa eu matar esses bichinhos aqui, ó, que é insuportável! Ah, todos eles já foram pra base! Esquiva! Ei! Vem, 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 vem! Ai, vai, que? O bagulho vira! Nossa! Nossa! Que? Que? Sai daqui! De novo! Ah, nossa senhora, quase! Deixa eu ver se tá falando fácil. Era pra tá fácil porque eu tô muito upado. Deixa eu dizer. É que eu tô tão upado que era pra. Meu amigo! Deixa eu pegar as pedrinhas de vida e tacar no chão, mano. Ó a pedrinha de vida lá! Eu vou te matar! Ah, não consigo pegar a pedra de vida, parça! Atreus! Vem, Mateus! Simbora! Fique longe do meu filho! Não precisa fazer isso! Nossa, que da hora! Ali! Impeçam-o! Toma! Nossa! No joelho! Nossa, peraí, nossa! Ai, peraí, eu defendi errado! Cala a boca, mãe! Ah, tá, agora foi! É, ferro! Nossa senhora, toma! Agora é minha vez! Ai, toma! Nossa senhora! Vai, vai! Toma! Atira! Efe! Nossa senhora, Berg! Combo! Nossa, Berg! É demais, parça! Nossa, caiu de... Nossa! É, vem, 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 vem! Ele quebrou o arco! Eu quero agradecer. Os dois, vocês fizeram o que o pai de todos não conseguiu. Nunca me senti tão vivo. Fúria, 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 fúria. Fúria! É, quando o bicho tá matando a gente, a Freya fica olhando pra gente, né, seu bosta? Toma, nossa, nossa! O quê? Shazam! Por que você não morre? Agora ele vai ficar trocando. Agora é hora da festa. Toma, toma pedra pra tomar. Ih, esquiva! Toma! Toma! O mais eficiente aqui, sobre a borda. Vamos no sul, como eu vai, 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 vai! Ih, mudou pra gelo! Então vai! Ai, toma! Shazam!
É bom sentir dor, desgraçado. É ótimo. Nossa. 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 O Superdog voltou à vida. Toma, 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 toma. Nossa senhora. Vai. Vai. Nossa senhora, sua parte. Nossa. Vai. Não me canso de ver essa cena, que bom, velho! Nossa, não me canso de ver essa cena. Ai, que susto, eu achei que era pra bater. Vai logo! Me mata! Para! Por favor! Está derrotado. Não é ameaça. Você não vai mais nos atacar. Você não vai tocar nela. Eu não preciso da sua proteção. Meu Deus mesmo, cara. Hoje o cara tem 14. Eu também acho. Eu acho que ele tinha. É, 14. Se aguenta. Não é, mãe? Não importa o que eu fale ou faça, você. Você fica se metendo na minha vida! Eu só queria proteger você. Eu. Cometi erros. Eu sei. Mas você está livre. Olha o dedo podre dela. Tente me perdoar e nós podemos começar de novo. Não. Não dá. Porque eu nunca vou te perdoar. Você tem que pagar por toda a vida que roubou de mim. Eu já paguei. Eu já paguei. Mas se só isso vai te deixar melhor? Se minha morte... Não. Consertar... Tem o modo dela. Será que ela vai virar nossa Helena Ragnarok? Não vou te impedir. Eu sei. O quê? Não, pai! Eu te amo. Eu te amo. Você liga! Você podia ter ido embora! O ciclo termina aqui. Devemos ser melhores que isso. Possível contra você. Eu vou
exibir seu corpo frio em cada canto de cada reino. E sua alma vai alimentar o que há de pior em Hel. É a minha promessa. Ele salvou sua vida. Ele tirou tudo de mim. Ele tirou tudo. Você é só um monstro que espalha crueldade e fúria. Você nunca vai mudar. Então você não me conhece. Conheço bastante. E... Quando está assim por dentro. Tá, chega. Garoto, escute bem. Sou de uma terra chamada Esparta. Nossa, verdade, ele conta o passado. Com Deus em troca de minha alma. Matei muitos que mereciam. E muitos que não. Eu matei o meu pai. Então era o seu pai, Hel. Ser um deus é assim? Isso sempre acaba assim? Filhos matando as mães? E os pais? Não. Somos os deuses que escolhemos ser. Não deuses passados. Quem eu fui, você não será. Devemos ser melhores. Ela é vesga? Não. Eu também tenho esse medo, cara. Bom, acho que somos os vilões agora. Aos olhos dela, sim. Mas não é ela que pode decidir isso. Vamos terminar a jornada enquanto ainda tenho forças. Verdade, a gente nem... Nossa, a gente nem foi pra Jotunheim ainda. Nossa, que... Sinal do Crepúsculo. Sei que salvá-la era a coisa certa. Mas ela parecia tão maligna no fim. Maligna não. Matar o filho dela, rapaz. O filho. A morte de um filho não é fácil de superar. Vamos de barco, vai. Ela morreria para que ele vivesse. Só um pai entenderia isso. Você me deixaria te matar? Se isso fizesse você viver. Sim. Olha, isso não foi fácil para ninguém, cara. Mas acho que todo mundo concorda que foi a decisão certa. O mundo é um lugar melhor com a Freya. Ela só precisa de tempo. Vai se acalmar. De volta ao Templo de Tyr, pela última vez. É, Jotunheim nos espera. Nossa, vamos de barco, nossa senhora. Odin deve ter falado que se ele seguisse vocês, a Jotunheim acharia a cura. Deve ser mentira. Por que o bispo quebrou o feitiço? A magia, Vanir, é poderosa. Mas as regras são confusas e ambíguas. Deve fazer sentido para uma bruxa. Mas é tudo tão trágico. Baldur foi o maior presente de Odin para a Freya. A única coisa que ela estimava desse casamento. Ela só queria poupá-lo da dor e poupar a si mesma da perda. Mas esses impulsos podem fazer bons pais tomarem decisões idiotas. Britas, filho, você conhece esse outro Atreus? Mimi, você nunca contou o que houve com o filho do construtor. Hentor, filho de Tamor? Depois de concluir a obra-prima do pai, o grande muro de Jotunheim, ele só queria fazer os Aesir pagarem por seus crimes contra os gigantes.
Ele já quis enfrentar Thor, mas a tragédia trouxe sabedoria e astúcia a Rindo. Ele notou que os muros de Asgard eram frágeis, pois nenhum deus Aesir se dedicaria a um trabalho tão cansativo. Então Rindur se disfarçou de um homem comum e fez uma oferta aos Aesir. Ele construiria majestosos muros. E verdade, hein? Ele não contou sobre o passado inteiro ainda. De graça. Peraí, eu acho que nem precisa mais contar também, né? Uma reunião com a deusa Freya. Odin concordou, sabendo que era impossível, mas intrigado com o estranho. Rindur terminou rápido, é claro. Ele tinha sido bem treinado pelo pai e tinha ajuda de um cavalo mágico que buscava as pedras. Odin não ficou nada feliz por ter perdido a aposta, mas pareceu cumprir a sua parte do acordo. Freya foi encontrar o construtor e, para sua surpresa, ele só queria sussurrar algo no seu ouvido. Depois disso, ele foi embora de Asgard e, quando encontrou Thor esperando nos portões de Midgard, sabia que tinha sido enganado. Mas ele não ligou, pois tinha concluído seu plano. Sério? O que ele disse pra Freya? Só ele realmente sabe, mas eu tive muito tempo pra desvendar. Rindur sabia que Freya abominava os Aesir, apesar de ser esposa de Odin. E acho que ele contou o segredo das defesas de Asgard. Ele deve ter deixado alguns pontos fracos, estruturais ou mágicos, que podem ser explorados no Ragnarok, quando Surtr aparecer para queimar Asgard. Ou antes. É assim que a gente vai matar todos de Asgard! Não, mentira. Não, é pra cima. A gente vai pra Jotunheim e vai zerar esse jogo. Nossa, tem que platinar ele ainda. Nossa, que preguiça, velho. Tem que achar todos os artefatos. Eles não vão falar nada, não? E eu não ganhei nada com essa luta. Como é que você ia jogar aqueles outros jogos hoje? Eu também! Só que, mano, falta tão um pouco pra zerar. Bom, se as coisas acontecerem como planejado, vá em frente, ajuste pra Jotunheim e vamos pra lá. Eu ia. Jotunheim. Jotunheim mudou de lugar. Não terminou? Eu nunca terminei esse jogo, por isso mesmo, falta lá pouco pra terminar esse jogo. Eu falei, ah, mano, mas tenho vontade de jogar. Então bora. A cabeça. Ela tá aqui. Prepare-se. Ah, é. Peguei. Isso, vai doer. Tomara que isso não faça você explodir ou coisa assim. Hã? Não tinha pensado nisso. É melhor a gente conversar mais sobre isso. Não, você vai ficar bem. Pronto. Isso é desagradável. Agora, garoto! Ah, ele tá usando Kamehameha pelos olhos! Diga, spoiler? Ah, mano, fala não, vai. A gente tá tão perto. Estamos esperando. Eu sei que todo mundo já viu o final, mas tudo bem. Mas vamos chegar até o final, cara. Quando acabar, você conta. Você vê que quando tem acabado, já não vai ser mais spoiler. Uma palavrinha só antes de continuar. Vocês não vão precisar de uma cabeça em decomposição estragando o momento. É melhor eu esperar aqui. Isso é entre você e o menino. Sim. Mas se alguém te encontrar... Os peitos macios e perfeitos de Sif. Vocês conseguiram. Desculpa. A gente tinha que ver isso. Sindri. Eu não vi, não. Então não conta, não. Alan, por favor, não conta. Não. Tá bom, droga, tá bom. Cuide da cabeça até voltarmos. Eu consigo. Não, não consigo. Beleza. Pronto. Vamos. Alan, pelo bem do Matheus, não conte nada, por favor. Encontre o pico mais alto de Jotunheim. Grandes planos pra você.
Vamos, Matheus. Estamos tão perto. Queria isso que não ia dizer. Ih, quase, hein, mas quase, hein, Alan. O Matheus tá correndo mais rápido que eu. Para aqui, espera aí, eu esperei vocês, seu canalha. Nossa, mas que jogo bonito, velho. Nossa, tá muito calor de novo. Ah, é pra seguir em frente. Olha, são os dedos do gigante. Tô vendo o pico mais alto. Logo ali. Chegamos. Verdade. Ah, ele finalmente botou. Olha, tirando os bagulho. O que tá fazendo? Não tem mais nada a esconder. Podemos ir? Matheus tá cagando. Garoto. Sim, Matheus é o garoto aí, ó. É o Atreus. É Atreus o nome dele, mas eu chamo de Matheus. Ah, ele vai entregar. Nossa, mano, nem lembrava disso. Vamos lá. Estou sem palavras, eu também, mano. Pô. Eu não tô afim de contar nenhuma piadinha. Nada. Só pensei ter ouvido vozes agora. Cadê os gigantes? Ah, tão aí. Não, acho que é estátua. Oi, tem alguém aqui? Que lugar é esse? Todos devem ter vindo pra cá quando deixaram Midgard, o que sobrou deles. É que eles são bem altos, hein? Pedro, melhores cenas. Sim! Onde eles estão agora? Os gigantes voltaram pra casa pra sobreviver. Mas não sei se deu certo. Quem é o guardião? O guardião? Deixa eu ver. Quem é o guardião? Retorno da guardiã. Podemos prever o destino de Midgard invadindo o segundo réu. O Jin e seus monstros não podem ter acesso a Jotunheim. As vias devem ser fechadas. A serpente e o guardião permanecerão. Eles devem sustentar nossa esperança. Quando a catástrofe assolar o indestrutível, só então o guardião retornará. Até lá, esperamos por um mundo melhor, sem medo, sem ganância, sem guerra. Esperamos a libertação e justiça. Esperamos por um campeão. Vamos esperar até os deuses fiquem bons. Espero que o mundo fique assim logo. Não vou dizer. Olha esse ela. Mano, guardiã. Mano, será que é a feia, a mãe do Matheus? E o campeão? É o Kratos, cara. Uau, e a serpente? Nossa senhora, isso eu nunca tinha visto mesmo. Não, isso eu nunca... Nossa. Nossa, isso eu não... Mas não.
Esse lugar tá morto. O que houve com eles? Por que a mamãe mandou a gente aqui? Uma pergunta é respondida e surgem mais duas. Espera! Pai! Tem algo acontecendo! Ei! Seu machado. É a mamãe. Ei. Ela tá discutindo com os gigantes. Ela conhecia gigantes? Somos nós. Quando conhecemos a serpente do mundo. Mas como? E a nossa luta com o Baldur? Mas isso foi agora. Espera. Eles sabiam tudo o que ia acontecer. Isso o quê? O dragão na montanha. O construtor. Todas as gravuras. Isso é a nossa história. Não. É a sua história. Mas, o que isso quer dizer? Que eu não era o único que tinha segredos. Ih, fui enganada. Você não sabia. Ela era uma giganta. Eu sou um gigante. Mateus, metade deus, metade gigante. A extinção dos Aesir. Ela nos mandou aqui pra encontrar isso. Mas era só falar a verdade. Sua mãe devia ter bons motivos. Baldur não foi enviado pra me achar. Estava atrás dela o tempo todo, sem saber que eram só cinzas. Se ela tinha um plano pra nós, eu confio. Seja o que for. Aliás, ela não errou até hoje. Vamos lá. A gente tá tão perto do fim. Sim. Nós estamos... Que tinha ali. Ninguém sabe ainda. Olha, como aquilo. Ela esteve aqui. Ela viu cada passo antes que fosse dado. Como se estivesse com a gente. Protegendo. Nos levando pra casa. Vamos terminar isso. É um desenho. É que como aquilo lá era a história do Mateus, dele chegar aqui e tudo que estava escrito, desenhado, aconteceu. Tinha o Mateus segurando o Kratos. Bom, ninguém sabe ao certo se é o Kratos. Tá ligado? O Mateus estava segurando o cara que eu tô controlando. Aí talvez no próximo jogo aqui, as sequências aqui vai... O Kratos vai morrer. Ninguém sabe ainda. Mano, os gigantes foram mortos todos. Aí olha, foi por causa de pancadaria, hein? É. Nem eu quero, cara. Mas esse porra já morreu 3 vezes e 3 já voltou.
juntos. Filho. Ah! Vou chorar. Ah, cara dele. Eles se foram. Não tem mais nada aqui. Vamos. Bom, eu sei que a mamãe era gigante. Então eu sou parte gigante e parte deus. E parte mortal. Certo. Acho que só não entendi uma coisa. Meu nome na parede. Os gigantes me chamavam de... Loki? Plot twist! Loki. É o nome que sua mãe queria dar quando você nasceu. Deve ter chamado você assim pro povo dela. Mas por quê? Falamos disso outro dia. Sim, ele é o Loki. Vamos para casa. Sim, Alan. Último desejo. Conquista alcançada. Escudo radiante da unidade. Épico, arma. Um escudo reluzente. Contornado meticulosamente para celebrar o grande experimento de Tyr. Isso daqui é tudo skin para escudo. Áspide da Fúria Espartana. O escudo firme embrasonado com um lembrete de pecados antigos. As cinzas da mamãe. Rapaziada. Cucuído, quero um God of War. Nossa, velho, que da hora. Quero ver essa skin. Mano, eu não mudei o escudo por causa desse motivo aqui, ó. Nossa, mano, eu achei muito da hora, velho. Mas olha só esse escudo, que da hora! E esse aqui também é bonitão, hein? Só porque brilha. Ó, o do viajante eu achei muito da hora também, uma cor mais escura. Nossa senhora. Jotunheim. Que da hora, velho. Que da hora, mano. Pera que não vai fazer nada. Estamos nos gigantes mortos, seu saco de bosta. Kratos pode levantar o martelo de Thor na mitologia nórdica. É só ser forte que nem Kratos. Sim! Mano, o Kratos vai usar o martelo do Thor pra matar o próprio Thor. Por que ela quis vir pra cá? Ficar com seu povo. Mas... ela sabia que estaria assim? Ela queria que a gente visse isso? Queria que a gente contasse ou guardasse segredo? Eu não sei. O que a gente faz? Confio no que você decidir. Ah. Então, por que quis me chamar de Atreus? Não deve ser por um deus. Não. Ele foi um soldado. Um espartano. Um grande guerreiro? Todos os espartanos são.
treinamos desde o nascimento. Nossa vida era disciplina, dever, batalha e morte. A vida era cruel e nós a acolhíamos assim. Mas Atreus de Esparta era diferente. Ele sorria até nos piores momentos. Ele era feliz. Ele nos deu esperança de que, mesmo sendo máquinas de guerra, ainda existia humanidade em nós. Bondade. Quando ele precisou dar a vida em batalha, seu sacrifício salvou inúmeras pessoas e virou o jogo a nosso favor. Eu levei para casa com seu escudo e o enterrei com todas as honrarias espartanas. Sua lembrança me confortou em tempos difíceis. Uau! Você contou uma história boa. O Mimir perdeu. Que pena, hein, Mimir? Nossa, que jogo da hora. Ai, meus olhos, de novo não, cara! Ai, não paguei do... Motivo? É, motivo é porque foi a Faye deu pra ele no aniversário do dia que eles conheceram. Dizia aqui na skin, por isso que eu não mudei. Mas não paguei errado esse jogo, mas... Sim, mas, ele falou... Talvez a mamãe também tenha mandado a gente pra cá pra ajudar os outros. Bom, o que Atreus de Esparta faria? E o que o Loki faria? Oxê. Que nome estranho. Ainda bem que escolheram o seu. Ele vale a pena pra mim. Pra mim não valeria. Triste. Valeu muito a pena, cara. Valeu muito a pena. Nossa, muita pena. Atreus de Esparta é o guerreiro que morre no Gojava, que ele mata. Sim, é esse mesmo, cara. É esse mesmo. Cadê o Mimir? Rapazes, como é bom ver vocês. Tá no chão jogado. Toda a simpatia dos anões. O que aconteceu, Mimir? Eles tiraram medidas até demais e depois começaram a discutir por causa do clima. Aonde quer que a gente te leve? Que tal até os confins de qualquer lugar, menos aqui? Rapaziada, fiquem aí, porque ainda não acabou. Explora com o Matheus. Nossa, eu falei Matheus e Atreus. Hoje explora com o Google dos Anões, Liberte Dragões, Viagem para Musso, Rainha e Nifrain. Encontre novos itens na loja para obter que vamos poder com eles, poder todas as valquírias com pires lendárias. Ah, seu jogo otário, eu já derrotei todas elas. Olha, no, olha a Nia Game Plus. Mas permite iniciar um jogo mantendo seus equipamentos, XP, Hack Silver e entes obtidos. Novo jogo pode ser acessado em qualquer momento no menu de opções. Que da hora! Vamos entrar de novo? Mas nem fudendo, cara. Por que fazendo isso comigo? Um jogo porque um jogo tem que ser tão emocionante. Tem que ser tão emocionante porque você não viu, tá? Deixa eu fazer. Pena que não lançou até hoje pra PC. Antes de voltar a Midgard, preciso avisar. Mais tempo se passou e até o mar começou a cair. Quando você matou Baldur, se tornou outra coisa. É um presságio. Presságio? Não, um inverno. Um grande inverno que dura 3 verões. E quando acabar, começa Ragnarok. Ragnarok. De neve. Sim, neve. Muita neve. E depois o maldito fim do mundo. Mais ou menos dessa forma. Outra profecia. Não, bicho. A profecia não espera que isso aconteça por uns 100 invernos. Você mudou alguma coisa. A profecia não contava com você. Então, pelo visto, a profecia pode mudar? Não é o destino. Matheus para Atreus. De Atreus foi para Matheus, cara. Versão brasileira, Albert Richards. Dá pra sentir o meu sangue. Esse é dos grandes. Para com isso. Você tá me deixando nervoso. Uma hora teria que nevar. Não é sua neve, você sabe disso. É o fim dos tempos. Como se atreve a me fazer ser a voz da razão? Gente, é só um papo sobre o peixe. É uma enxergada, né? Ele quer dizer que o Fimbulwinter tá aí, galera. O último inverno dos invernos. Dá pra sentir no meu saco. A gente ouviu. Se forem pra casa, tentem ser rápidos. E também não morrer. Ou se não forem pra casa, mesma coisa. Já não tá, né? Será que tem equipamento novo? Ah, não tem merda nenhuma de novo, hein? Comprar. Ataque único, os pesados para machado. Benção de gelo. Ah!
São os bagulho que eu não encontrei. Ferocidade das Fúrias. Fúria dos Titãs. Oh, eu quero comprar isso aqui, hein? Porque, mano, pra enfrentar a Valkyria deve ser muito bom! Vai ter ninguém, não vai ter porra nenhuma. Ah, se eles voltam a farra, hein? Mano, eu quero. Sabe o que eu quero? Eu quero a merda de um bagulho que. Eu quero os bagulhos pra poder fechar! De bagulho de Niflheim! Agora se cuidem! Cadê a casa? Cadê a casa? Vamos voltar pra casa. Olha, assista, continua assistindo. Olha isso. Cadê a casa? Faz ninguém, por favor. Não. Já enjoei desse jogo, não aguento mais. A torre engoliu a pedra da unidade, né? Queria voar de novo. Eu também. É uma pena mesmo. Rapazes, preciso contar uma coisa que aconteceu enquanto vocês estavam em Jotunheim. Então, conte. É sobre a Freya. Ela me fez uma visita. O que você contou? Um pouco que sei sobre onde Odin guardou suas asas de Valkyria. Ela parece decidida a recuperar o espírito guerreiro. Acho que não é tão fácil romper o ciclo de vingança. Eu também quero ninguém plus. Ah, tá bom. Nossa senhora, eu vou fazer ninguém plus. Puta merda, hein? Eu só não prometo se eu vou zerar. Joga outros jogos, por favor. Puta que pariu, decidam, cara. E cadê a porta? Ah, tá ali. Eu acho que... Finalmente em casa. Parece que faz um século. É meio gelada, mas depois de ter uma casca de árvore na bunda, já é um avanço. Você falou pra ele falar isso, né, Codito, seu salafrário cretino? Hora de descansar. Vou dormir o inverno todo. Tá bom, isso serve. Oxi, ele vai dormir em cima do bagulho? Ele vai dormir em cima do Mimir! Ele vai dormir em cima do Mimir! Tá dormindo em cima do Mimir! Tá dormindo em cima do Mimir! Porque eu disse. Não disse não. O que foi isso? Seu arco! Brilho, cadê brilho? Cadê brilho? Já tá no brilho, não dá pra aumentar brilho. Quem é você? Nossa, tô muito hypado pro próximo jogo. Pior que eu não disse. Não. Filha da puta. Nossa, se agora acabou. Olha os créditos subindo. Joga Bully Resident Evil 4 ou Fortnite. Fortnite não! Bully nunca joguei. Resident Evil 4 também nunca joguei. É o Thor. É o Thor, cara. No próximo jogo ele vai aparecer. Nossa, finalmente zeramos esse jogo. Nossa senhora. Nossa, puta merda, velho. Nossa.
GG Easy, véi. Jogar Bully é bom. Eu tava pensando em jogar Doom, cara, tá ligado? O jogo dos demônios lá, louco. Nossa senhora. Nossa, joga Doom. Ok, o Alan acertou numa boa. Mano, mas tem que ser jogo que tem no PC, tá ligado? Tipo, senão, se não tiver no PC, não tem como jogar. Foi mal. Pera aí, tu diz que dá tempo pra PC? É um game muito louco. Nossa, será que é por... Nossa, essa... Que jogo bom, mano. Ah, mano, pulei os crash! Ah, no presente. Filho da puta. Você está pronto? Tô, mas tive um sonho estranho. O Fimbulwinter ia acabar e o Thor veio atrás da gente, aqui em casa. Foi só um sonho. Mas era diferente. Nossa, meus olhos. Parecia real. Ele é um gigante, parça! No futuro. Temos outras coisas a fazer. Vem. Olha o buraco da neve que eu fiz! Olha o buraco da neve que eu fiz! Olha que da hora o buraco da neve que eu fiz! E tem profundidade quando... Oh, isso aqui da hora! Olha que da hora! Abre o emulador, abre. Ah, emulador, parça! Joga Free Fire, vai tomar no seu cu, Coditos. Nossa, nossa. Então, essa é a Tado Benção de Gelo? Só deixa o machado mais forte. Tipo, com os danos normais. Ô, pior que eu não tenho nada pra fazer. Tipo... Câmara oculta? Desde quando tem uma câmera oculta ali? Meu amigo! Não, agora eu tô curioso, o que tem naquela câmera oculta lá? Prepara. Ah, de boa, isso aqui é só... Ai. Nossa, isso aqui não é só vida não! Nossa! Casada! Metade da minha vida já foi pro saco! Toma! Nossa senhora, Bang! Ai! Nossa, eu tô congelado! Foge, foge, foge! Toma! Nossa, vamos ver! Sai daqui, parça! Vai, morre, morre logo! Morre antes que eu morra! Nossa, se eu morrer aqui vai ser muito triste! Esquenta! Esquenta não, parça! Vai! Já era! Joga Sekiro. Tava pensando em comprar Sekiro. Porque eu tava pensando em comprar Sekiro, mano. Deve ser um jogo mó bom. Eu tenho Dark Souls ainda pra jogar. Ah, mas se tem bicho aqui, quer dizer porque tem coisa. Toma! Morreu! Mano, faz o jogo aí pra jogar. Toma! Ai, ai! Você vai ficar bem. Moleque!
aqui. Ica! Shazam! Joga Duke Nukem Literary Club. Que merda. Mano, pior que eu já ouvi falar desse jogo. Mano, eu não sei se eu vou querer jogar ou não. Já ouvi falar de um jogo bom. Quando o jogo tiver ação que nem esse, eu jogo. Não faço ideia que joguei, só vi o nome. Já ouvi falar, mano. Não acredito que tava perto do jardim da mamãe o tempo todo. Por isso a gente não podia entrar. Isso. Câmara oculta de Odin. Ah, outra Valquíria, parça! Ah, não! Ah, não! Ah, não! Que isso, mano? Tem muita cara de Valquíria! Ah, não, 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 não. Joga Warzone, não, muito pesado. Rapaziada, quieto o rabo aqui. Tipo, daqui um tempo. Vai lançar, ó, dia 25, 24, alguns dois dias vai lançar Elden Ring. E eu vou jogar Elden Ring. Eita, Valquíria! Nossa, que susto, eu ia xingar muito se fosse uma Valquíria. RTX foda. Muito pesada porque eu jogo muita memória, cara. Eu não tô com vontade de jogar, não. Nossa, eu ia chorar agora se fosse Valquíria. Mas que é isso? Na moralzinha. Tem algum corvo? Tão escutando algum corvo? Sábado faz live? Sábado, esse sábado não vai rodar não, cara. Foi mal. Ah, mentira. Vem, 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 vem. Vem tranquilo, vem tranquilo, vem tranquilo. Sai! Toma, moleque! Toma! Ih, errei! Pronto, já foi. Fica de antena. Mano, isso é tempo fácil, mano, foi mal. Pera aí, vocês não têm aula, né? Tipo, eu tô tendo aula agora, né? Vai voltar às aulas. Vai. Mano, Codito, o que você faz da sua vida, seu vagabundo? Por que você tá aqui com o Pernas Leve? Ai, nossa, meu cu gelou porque eu esqueci a Eva Valkyria. Nossa senhora, nossa senhora. Eu jurava que ia sair uma Valkyria. Nossa, eu jurava que ia sair uma Valkyria. Nossa, chora tanto se sair uma Valkyria. Nossa senhora. Nossa senhora. Cadê? Cadê a maldição? Cadê a bendita? Ai, ai, ai. Ah, pronto, morreu! Vocês! Vai! Nossa senhora! Má! Morreu! Eu não entendi. A minha volta em março. Ô, louco! A minha online. Nossa, que um pior que o outro. Porreira dos Reinos. Essência pura do Reinos. Poeira dos Reinos, tá legal. Essas poeiras dos Reinos. Coração de Svartafai, lendária encantamento. Pegando quantia de geração de saúde constante. Ah, é tipo essa armadura. Nossa, faltou dobro, parceiro. Aqui, garoto. Sim, senhor. É um anão! Ah, tava me perguntando sobre isso. O quê? Ah, conhecimento, tá chegando a mapa do tesouro. Depois de um ladrão. Tá legal, quem quiser ler, ele pausa aí. Oh! Nossa senhora, ia chorar porque achei que ia ser uma Valquíria. Vai dar, poxa, né? Não, você é louco? Eu achava que o Sindri e o Brock era feio. Mentira. Ah,
tela pra cair, que susto. Confundi os jogos. Mano, a live fecha às 10 e falta 2 horas ainda. O que eu vou fazer essas 2 horas? Mano, agora que acabou, e agora? Minha vida não faz mais sentido assim, God of War. Ó, tem item aqui, quase que eu não ia pegar. Deixa o Matheus pra trás. Não tem como, moleque, teleporta, mano. Moleque, teleporta em mim. Vai ter que achar todos os artefatos, mano. E aonde carvalho estão os artefatos? Ó, oh, onde matou o troll. Nossa, lembranças de quando eu comecei a jogar esse jogo. Puta merda, velho. Para de falar, Matheus. Joga outro jogo rápido. Sim, é. A gente vai ter que descansar um pouquinho de God of War e voltar a jogar outros jogos. Deixa eu ver o que eu tenho pra jogar. Ixi! Será que eu jogo ninguém plus? Porque, mano, não tem mais nada a fazer. Matei todas as vaquinhas, não tem mais bosta nenhuma. Puta que pariu, eu tenho... Ah não, isso aqui é a entrada, eu achei que de novo eu confundi com... Meu amigo... Tem que fechar essas porra ainda. Chama seus amigos, chama o ônibus. Os cara tá tipo doce, não quer jogar nada. Grátis de PC. Pior que tinha um jogo grátis de PC, cara, não faço ideia de onde que tá. Tipo, não, deixa eu ver. Deixa eu, dá pra transmitir a Steam? Vou transmitir a Steam, cadê? Conteúdo de tela. Peraí, conteúdo de jogo? Não, de jogo não, é. Conteúdo de janela. Toma. Minha Steam tá preta. Por que minha Steam tá preta, cara? Aff, que bosta! O Discord tá liberado. Quer adicionar no Discord? Mano, não sei o que eu jogo agora, mano. Foi o final, já acabou tudo. Ai, não sei mais o que que eu jogo. Ai, mano, acho que eu vou jogar Dark Souls. Oh, New Game Plus. Oh, novo jogo mais, novo jogo mais. Ai, eu não sei o que eu faço da minha vida. Não tem mais sentido. Vê se não tá em modo Twitch, a Steam. Ai, que susto. Mas tão indo tudo a pé, né? Ai. Tá legal, né? Mano, eu vou chamar meus amigos pra jogar o Overcooked. Pera aí, cadê os filha da puta? Pera aí que eu já vou chamar. Pera aí, eu vou chamar agora. Cadê os geeks? Não, pera aí que eu vou chamar eles agora. Pera aí que eu tô chamando eles. Cadê os trouxa? Os caras não respondem! Bora jogar, seu porra. Inútil. Responde, véi! Mano, de estrume! O negócio derrubei meu céu de novo, vai quebrar de novo. Ok, Dark. Eu não consigo pular! Pula! Tá legal.
Não, não quero, mano. Nossa, volta tudo. Nossa. Nossa, que jogo lindo, na moral. Nossa, finalmente. Terminei, gerei esse jogo. Nossa, velho. Fala da mensagem. Eu flodei mensagem, os caras... Olha que da hora, novo Geórgia! Olha que da hora! Nossa, peraí, cadê? Deixa eu ver aqui, cadê? Cadê Steam? Vamos jogar Dark Souls, vai, faz uma cota que eu não jogo, eu tenho que jogar Dark Souls. Apertar pra jogar. Pronto. Joga. Mano, primeiramente, tem que ter o jogo. E segundo, tem que comprar o jogo. E terceiro, eu sou pobre. Meu Deus. Tem que comprar. Nossa, jogar Horizon, né? Jogar Horizon, verdade. Meu amigo acabou de mandar mensagem, tem que jogar Horizon. Tem que comprar primeiramente, né? Não faz cinema, não, não façam isso. Tá legal, deixa eu desligar aqui, bagulho. Dark Souls! Meu Deus, Dark Souls tá tão estranho assim. Peraí. Eu tenho que arrumar essa porra. Eu tenho que mudar a categoria também, né? Sofrendo de novo. Deixa eu ver, Dark Souls. Dark Souls 3. Pré. Ah, mas Undertale é bom quando você não conhece o jogo, tá ligado? Eu já vi todos os finais e acho que não teria graça eu jogar de novo. Jogar não, né? Não, pra empresa apresentar, então foda-se. Ah, mano, mas a graça é ter os achievements. Ah, filho, eu não preciso conectar bagulho, eu só quero mexer na tela, parça! Anda logo! Ah, vai tomar no cu. Não, cancela. Offline mesmo. Sistema. Olha a tela, o recurso em janela, lá cheia. Meu Deus do céu, parça! Minha tela tá preta! E tá muito alto esse jogo, nossa senhora! Deixa eu ver... Não, pera, tô com o God of War aberto ao mesmo tempo, pelo amor de Deus! Deixa eu ver... Cadê o jogo? Pera aí, deixa eu dar umas configurações aqui. Mexer um pouquinho nele. Mexer um pouquinho mais pro lado e... Nossa, mas que bosta! Na moralzinha que essa porra não encaixa... Ô, bagulho não encaixa! Não! Perde o botão do Windows! Não funciona! Eu não consigo! Como é que tá a tela? Tá boa assim? A tela tá encaixada direito? Vai dar pra ouvir daqui a explosão. Mano, tá encaixado certinho? Oh, não consigo ver, mas tá certo aí pra vocês. Eu não consigo mexer. Oh.
Pera aí. Não, não é pra estar em tela cheia. Nela, o animal. Meu amigo. O jogo travou. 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 Minha tela tá preta. É, sim. O bagulho não encaixa direito na moralzinha. Que ódio que eu tenho desse jogo. Até o menu buga. Que jogo bosta. O jogo bosta, velho. A bendita tela não encaixa. Nossa senhora, vocês vão chegar lá e ver assim, ó, tá vendo? Que nem quando os caras vão piratear anime, deixa assim, ó, de canto no YouTube. Aqui, ó. Não, pera, tô mexendo no chat, Juta. Não, tô mexendo no jogo. Pronto. Essa merda, velho. Vai tomar no cu. Nossa, que ódio que eu tenho desse jogo. Peraí. Não é pra deixar mais deitada. Quê? Eu não entendi. Se eu tiver dinheiro, ainda quase ganhar R$100. Ah, caramba, pra que tudo isso? Mano, essa bosta não funciona. Vocês vão ter que assistir assim, que se dane. Vai ser assim, rapaziada. Carregar jogo. Ronaldo. Nossa, faz tanto tempo que eu não jogo, velho. Depois que lançou God of War, só jogava God of War. E eu tô sem almas porque eu morri. Como que funciona? Como que bloqueia? Não, isso aqui ataca. Como que bloqueia? Não, eu usei bagulho de vida sem querer! Ah, fi! Como que bloqueia? Como que bloqueia? Oh, sim, mas eu tava apertando esse botão. Ai! Ah, vá! Merda! Ih, otário! Toma! Ai! Nossa, eu tô acostumado a jogar God of War, tá muito difícil. Nossa, peraí que tá muito difícil. Nossa senhora! Ronaldo é o novo personagem. Nossa, mano, eu tava jogando God of War, que jogo difícil. Nossa, mudou totalmente de gameplay, eu tô muito confuso. Nossa, na moralzinha. Eu não entendi até hoje pra que serve isso, mano. Será que é pra dar parry? Ah, não. Sai. Ai, eu sou campeão de pica. Sai. Ai. Toma. Ai. Toma, otário! Peraí, vai recuperar a vida. A tela tá girando muito rápido, velho. Peraí. Tá, continua girando muito rápido, mas tudo bem. Desculpa! Nossa, vem! Chaça! Ai, eu não vou morrer! Ai, eu não vou morrer! Eu não posso morrer!
Deixa eu imaginar o caminho saindo. Não, eu nunca vou jogar porque. Ah, não sei. Pega o celular e bota esse música rap do Dark Sun. Que? Mata o caranguejo, mata o caranguejo! Matei caranguejo! Não, eu vou ter matado o caranguejo! Corre! Nossa, eu vou ter matado o caranguejo! Corre, corre, corre! Nossa, não era muito! Nossa, não era pra ter matado o caranguejo! Eu matei o caranguejo porque eu matei. Nossa, por que eu matei o caranguejo? Meu amigo! Ai, sai daqui! Nossa, nossa, toma! Nossa, esquivei! Vem, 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 vem! Nossa, nossa! Toma, nisso que vai matar várias boquinhas! Ih-ha! Matei, não hit! Nossa, eu entrei em choque, velho! A câmera tá... Pera aí, a posição da câmera tá um cu, velho! A câmera fica mudando toda hora. Não, mano, eu matei aquele caranguejo só por curiosidade, mano. Brotou outro caranguejo maior ainda, velho. Nossa, eu achava que eu ia morrer agora. Vem, seu trouxa. Vem, seu porra. Vem, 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 vem. Ah! Vem, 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 vem. Nossa, nossa, né? Ai, eu não tenho vida. Eu não tenho vida. Nossa. Vou meter o pet, tchau pra você. Ô, oh, mata esse porrinho aqui atrás de mim. Na moralzinha, na moralzinha, na moral. Sai, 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 sai. Se matem aí, na moral! Os caras não se matam! Meu amigo do céu, olha o caranguejo ali, ó! Sai, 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 sai! Ah, dois de uma vez aí, não quer aí! Nossa! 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 Meu amigo do céu! Nossa, bicho, pé! Nossa, mano! É muito bicho, é muito bicho! Come! Mano, tem um caranguejo, tem um fodendo carro, galera! Ai, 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 ai! Nossa, é muito bicho, velho! Chazé! Eu morri! Você pega essa hora e bota rap do Dark Souls. É do Taos, é? Tem vaga pra. É DM? Não! Pô, Luz, eu vou trazer. Nossa, eu escutava muito, velho, Taos. Na moralzinha, de vez em nunca eu vou lá assistir, vejo um pedacinho. De novo esse porrinha, velho. Nossa, a cara tá muito ruim. Ai, seu otário! Toma! Morreu! Quer jogar algo mais de boa, não? Não, esse jogo aqui tá perfeito. É só... Ai, que isso? Quebrou esse meu bloco! Toma! Toma! Mano, eu joguei God of War, pá. Você morreu 103 vezes pra rainha Valkyria. Sabe o que é isso aqui? Música, por favor. Eu não quero tomar flag, cara. Eu não quero ser banido. Eu não quero ser banido. Não quero tomar copyright. Não quero tomar nada. Não sei. Acho que se eu botar qualquer musiquinha, eu vou ser banido. Rápido Dark Souls, primeiro que aparecer. É, o primeiro que aparece pra mim é o do Taos. Peraí que não tá carregando. Oxi! Eu não sei se eu posso botar. Eu não quero me arriscar não, cara. Foi mal. Vem, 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 vem! Ei! Toma! Nossa! Vem, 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 vem! Aprende a usar o Droid Cam, que isso? Na moralzinha, eu quero aprender a dar parry nesse jogo! Mano, a câmera do jogo é muito ruim, é um cu! Vem, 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 vem. Ah, esquiva! Morri! Foi hit kill, menor! Foi hit kill! Foi hit kill! Meu amigo, minha câmera tá girando aqui nem doido, minha câmera tá girando aqui nem doido, o que que aconteceu? Minha câmera tá... Pronto, ai, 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 ai,
Oh, eu vou ter que aprender a usar isso aí mesmo. Mano do céu, velho. Na moral, vai se ferrar. Ainda bem que eu peguei minhas almas antes de morrer. Sai daqui. Ai, eu vou morrer. Nossa, tomei muito. Não, sai daqui. Não, não, não quero morrer. Não quero morrer, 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 não. Eu não quero morrer. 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 Não, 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 não. Toma, seu saco de bosta! Para de girar a câmera! Nossa, que rabo essa câmera! Vem, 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 vem tranquilo, vem tranquilo, vem tranquilo! Ui, ai! Na moralzinha, que bosta de jogo, não aguento mais! Que da hora! E olha, consumi mana! Como é que eu recupero mana? Vou mandar pra você um link de um vídeo da minha galeria, ok? Só no sussurro, vem, por favor. Tá bom, então. Pera aí, é pra ver em live? Meu Deus, é a poção sem querer, eu tô confundindo os controles. Mano, agora que eu vi que tem um fodendo cara... Shazam! Para girar a tela! Para girar a tela! Para girar! Nossa, morri! Venho! Ai! Não vem não, parça! Ai! Ai! Eu acho que esse jogo não é pra quem... Ai, cu do caralho. Ah, legal. Mano, essa câmera é muito ruim, na moral. Ela fica virando, fica girando. Qual tipo da classe? A classe... Ai, eu não tinha visto. Nossa, eu tava olhando o chat. Minha classe é o guerreiro, é o mais básico de todos. Eu não sabia qual pegar, então peguei esse. Ah, toma aqui, leque. Ai, mentira! E ainda quero jogar Elden Ring. Eu vou jogar Elden Ring, eu vou zerar aquela bosta, assim como eu vou zerar esse jogo também. O único problema é chegar até o meu objetivo, que está na direita. Mas pelo visto não preciso ir obrigatório pela direita. Para de girar a câmera dos inferno! Na moralzinha, que raiva! A câmera fica girando que nem retardado! Vem, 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 vem! Pega, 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 pega! Ai, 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 matei! Onde é que eu tô? Ai, caí! O que é esse bicho? Apareceu um grandão desse aqui também, é? Ai, tô com veneno! Ai, eu morri! Nossa, tem muito deles! Está na hora de usar... Ah, isso! Eu usei sem querer! Nossa! Ah, tem outro! Tem um cachorro! Mata o cachorro! Mata o cachorro! Ai, nossa, nossa! Corre, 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 corre! Pega, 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 pega! Ai, pega, agora corre, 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 corre! Mano, tem muito desse bicho! Nossa, mete o pé! Ai, eu tô fudido! Ai, eu tô fudido! Ai! Você, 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 ai, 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 ai! Nossa, mata o cachorro, mata o cachorro, mata o cachorro! Nossa, meu amigo, corre, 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 corre! Nossa, ele corre mais rápido que eu! Ai! Ai, sai daqui! Ai! Mano, tem muito pizza da moralzinha, que jogo bosta! Ih, fodeu! Nossa, fodeu muito! Nossa, morri! Pera, não, eu tava vivo! Eu tava vivo! Nossa, minha tela tá girando muito! Nossa, eu buguei a tela! Nossa,
joguei muito na tela. Vou beber água. Eu vejo que vem no seu sussurro seu. Pera aí. Ah, minha tela voltou. Nossa senhora, tô ficando tonto de tanto que tava girando. Meu amigo, pera aí, cadê a Twitch? Deixa eu abrir aqui a Twitch aqui rapidão. Pode ver em live mesmo? Vamos ver aqui, né? Tu que se dane, cadê? Como tá a sogra? Gostosa? Tem carregador Bluetooth? Que porra é essa, velho? Parceiro, ligando no churras não. Olha quanta carne. O cara me mandou um meme, uma parodia, voice dele, tá ligado? Voice maker. Quem me chamaram cruxuras? Respiração da brasa? Carninha tostada. Não tinha respiração da brasa? Carninha tostada? Gostaria de ouvir as palavras de Moisés. Tornaram demônio? Mate, virando a demônio dá pra comer um churras? Claro que dá, mas só carne de humano. Então quero porra nenhuma, só gosto de carne de boi. Quieto, vou te dar uma bica, hein? Enche o cu de escola e vem foder um churrasco. É verdade, se tu vira da homem, não pode fazer churras, só pode fazer churras de homem. E se faz churras de homem, não tem graça. Mamma mia, Marcello. Ai, ai, mano, eu não aguento mais esse jogo bosta. Me tira a água encalterado! Para de girar a tela dos infernos! Ai! Mano, a tela fica girando, eu fico com raiva, na moralzinha. Eu vou botar o rabo. Natalho! Pera aqui, eu me girei. Dá pra ir por aqui pra não enfrentar aquelas malditas coisas! React seu vídeo sem webcam. Melhor react do mundo, é só pois. Toma! Tá valendo mesmo! Está sendo galai! Ah, esse bicho matou do nada, mentira! Toma, toma, toma! Vai, vai, volta pra mim aí! Ai! Ai! Nossa! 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 Eu perdi 3 mil almas! Eu perdi 3 mil almas! Vira VTuber, eu vou virar minha mão na mão, eu vou na tua cara! Eu perdi 3 mil almas! E eu quero jogar Dark Knightzinho! Meu amigo do céu! Eu acho que eu tava me dando melhor jogando God of War! Eu perdi 3 mil almas, parça! Ai, perdi dano de queda. Almas serão recuperadas! Shazam! Toma, matei! Por que você mexia, câmera dos infernos? E se eu passar devagar? Ele tá acordado. Como que eu ando devagar? Eu pulei sem querer! Como que eu ando devagar, cara? Eu esqueci como que anda devagar. Como que anda devagar? Como que anda devagar? Ouch! Se eu for andando, ele me percebe? Aperta leve o botão de andar. Mano, eu tô chegando no teclado, por isso que tá um rabo. Toma! Toma! Toma!
cima! Ataca pra trás! Ataca surpresa! Vem! Vem, tranquilo, moleque! A nave não sai daqui! Sai! Toma! Respiração da brasa, churrasqueio, demônio! Ai, morri! Ai, morri! Morri não! Ai, morri! Nossa, morri muito! Não morri não! Vem! Nossa senhora, morri! Não, morri não! Vai! Toma, matei! Eu, pão duro! Deixa eu ver seu pau duro. Codizitos! Tá estranho isso daí, hein? Mano, eu prefiro muito jogar no controle, só que, né, não tenho controle. E essa explicação, porque eu tenho um PC. Nossa, aqui! Nossa! Esquiva! Vai, calma, karma, passa! Uia! Nossa! Karma! Nossa! Ai! Toma! Ai! Morri! Eu acho que não deu muito certo, não. Você já lá e boa sorte aí na Dark. Valeu, cara, valeu, mano. Manda os jogos que você quer que eu jogue no sussurro lá. Que eu tenho certeza que eu não vou jogar mais, tudo bem. Ai, como eu odeio minha vida. Vamos lá. Vambora! Vai devagar! Toma! Verdade, se eu der a volta pela água... Peraí, eu não posso matar nenhum caranguejinho, porque senão essa porra aí gigantona vai atrás de mim. Cara, sério isso? Na moral? Ai, otário! Nossa! Ai! Vem! Toma! Matei. Tô pegando jeito de matar esses trouxas, hein? Tô pegando jeito. Deixa eu pegar aqui as armas. Mate logo esses bichos, mano, antes que me deem um trabalho. Toma. Sai daqui. Tá legal, vem. Vem! Toma! Nossa! Agora ferrou! Corre! Agora por que, seu trouxa? Vai, bate! Regaça! Nossa! Toma! Nossa! Toma! Nossa, tá ferrado na minha mão! Toma! Já comeu um bolo de rola? Eu acho que você já, hein, do jeito que você é. Rola! Ah, tá. Agora eu acho que me engana. Esse é o bicho mais satanástico, mais satânico que eu já vi na minha vida. Vamos ter que matar ele pelo menos uma vez pra provar que eu já joguei Dark Souls. Vem. Vai! Nossa! Ai!
Não! Fecha! Eu não sei que tela eu abri, parça! Ah, isso aqui gira! Isso aqui gira o item, eu esqueci! Nossa, eu vou ter que chegar lá, matar todos os bichos sem morrer! Nossa, que jogo de demônio! Ah, fiquei bosta de jogo, na moralzinha. Por que eu comprei esse jogo? Não foi nem que comprei. Nossa, na verdade não foi que comprei, tem que comprar a promessa. Eu falei pro meu amigo, se ele comprasse pra mim, eu consegui todos os ativos desse jogo. Por que eu fiz isso, velho? Ai, eu sou um energúmeno, eu gosto de fazer sofrer também, né? Ai, que bosta! Eu quero saber como da Perry! Vem! Ah, vai ficar parado então, toma isso aqui! Ai! Shazam! Morreu! Nossa, ainda bem que morreu! Nossa, o jovem quer levar outro bu. De você e do bicho! Dois joelhos com uma cajadada só, rapaz! Já ouviu esse ditado? Barata do mar! Essas baratas do mar, velho. Vem tranquilo. Nossa senhora! Nossa! Vem. Sai daqui! Toma! Nossa senhora, tomei! Toma! Morri! Ai, mano, quer saber? Eu vou meter o pé deles. Não vou enfrentar mais, não. Eu vou meter o pé deles, mano. Que se dane. Eu não quero mais enfrentar eles, não. Eu vou meter o pé daqui. Tchau pro seu. Até nunca mais. Corre. Corre. Nossa, a tela de jogo é um cu, véi. Ai. Cagaram o veneno, ô maravilha. Ela vai me atacar? Eu não acho que ia ter filhote não, mano. Vai atacar assim. Nossa, que susto, velho! Nossa senhora, nosso coração parou! Nossa! Toma! Morri! Shazam! Nossa senhora! Levei outro golpe de karatê! Ai, vou morrer! Morri! Bolo de rola, ele gosta de bolo de rola. Tá vendo por que eu parei de jogar esse jogo? Tá vendo por quê? Porque tem a porra de um dinossauro! Dinossauro também não, né? Mano, tem o seu siriguejo lá parado! Mano, se preparando pra comer o cabo! Eu só tenho uma espada e um escudo pra me proteger. Eu não sou nenhum deus da guerra. Eu não sei como eu me proteger, mano. E essa estamina acaba muito rápido. E se eu matar o filhote dela, ela vai me seguir até o fim do mundo. Ah, eu acordei outro parça, velho. Ah, fê. Matei. Ele tá me seguindo? Não tá. Me chamando uma cama do Discord rapidão. Não, eu girei o bagulho errado. Vem. Não, peraí. Não. Vem. Nossa, hit kill. Hit kill.
Isso foi hit kill. Os caras me julgando porque eu gosto. Tu vai ver, chama aí. Puta que eu pariu, hein? Alô? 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 Filho da puta! O cara foi, o cara me ligou no Discord, foi atender e o cara desligou na minha cara? É incrível! Meu cara tá dando uns pra sempre, aí pronto. Vi vários nada, mano. Meu amigo, é agora. Mete pé, mete pé, mete pé, mete pé, mete pé, mete pé, mete pé. Vai, mata, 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 mata! Toma, toma, toma! Ai, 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 ai! Vem, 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 vem! Nossa! Toma, toma, toma! Vem, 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 vem! Vem, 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 cobra! Ai. Matei! Cadê o caranguejo? Cadê o flash desse caranguejo? Não, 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 volta! Cadê o flash de cruz credo? Pera aí, ô tiozão! Quando eu morrer, eu vou atender. Morreu! Ué, o bicho não veio! Que bosta! Meu mic não captou o que eu disse. Puta que pariu, hein? O que, que tu quer, filha de cruz credo? Eu tô ligando, mundiça! Atende, filho de uma rapariga! Aí, atendeu. Alô? Oi. Oi. Tá me ouvindo? Não. Legal. Quê? Pô, a conexão não tá muito boa não, cara. Tua voz tá cortando toda hora. Ô, não entendi nada. Ai, meu Deus, sai daí! Vem, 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 toma, toma! Nossa! Nossa! Shazam! Nossa! Nossa! Tá legal, tá legal, tá legal. Tô com o ataque pesado, tem que esquivar. Nossa! É pra esquivar, animal! Nossa, nossa, bebe, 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 vem, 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 vem. Nossa! Toma! Ai! Ai! Sai! Ai! Sai, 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 olé! Não, eu levei olé. Agora corre, agora corre, agora corre, agora corre, agora corre, agora corre. Não olha pra trás. Corre, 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 corre. Não olhe pra trás. Corre, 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 corre. Não tem nada aqui. Ai. Corre, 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 corre. Nossa. Nossa. Vem, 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 vem. Vem, seu otário. Nossa. Vem, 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 vem. Acho que ele vai dar filha da puta, velho. Vem, vem, atrás do pilar, atrás do pilar. Nossa! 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 Ai, tomei. Não, é muito estranho.
Nem não, cara. Não atingiu a puberdade ainda. Só isso passa. Relaxa. Estrada dos sacrifícios. Tô vendo os tantos sacrifícios que eu tô fazendo pra chegar até lá. E não tem nada lá, cara. Não é pra ir pra lá. É pra ir pra onde, então? Meu amigo, mete pé, mete pé, mete pé, mete pé, mete pé. Sai, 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 morri! Ah, nem tinha que me seguindo! Ai! Toma uma estaca no seu rabo! Toma, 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 toma! Vou meter o pé. Deixa eu matar o caranguejão! Mano, eu vou matar o caranguejão, já que ele não consegue andar pra frente, só consegue andar de lado. Vem, caranguejo! Vem, caranguejo! Flor verde! Tem mais de um caranguejo! Peraí, tem mais de um caranguejo? Vem, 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 vem! Nossa, que nojo! Nossa senhora! Vem, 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 vem tranquilo, vem tranquilo, vem tranquilo! Ai! É tranquilo, é tranquilo, é tranquilo! Não, não é tranquilo, não é tranquilo coisa nenhuma! Que isso? Que isso? Tem dois caranguejos! Ai! Meu amigo! Mano! Ai, esse aqui é o caos puro! Ai, velho! Nossa senhora! Corre, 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 corre! Nossa senhora! Eu tô lento! Eu não consigo correr! Corre! Por que os caras estão andando de boa, velho? Ah, nossa, fora! Nossa, eu passou raspando! Nossa, é pra cá, é pra cá, vai, vai, corre, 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 corre! O que é isso? Nossa, o que é isso? Vem, vem, vem! Nossa! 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 Toma! São jogadores! Toma! Eu sou o melhor! Mentira! Eu tenho isso aqui, vocês não têm. Nossa! Eu apertei aqui pra defender! Vem, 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 vem! Toma! Ai, por que eu parei de defender? Você, toma! Ai, por que você parou de defender, seu saco de bosta? Ai! Nossa, ele levou um goblin aqui, eu morro! Shazam! Vem, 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 vem! Vem! Vai dar aquele golpe! Ah, não, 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 não! Ai, ai! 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 Ai, nossa, agora que eu tô com pouca vida, ele tá evitando vir pra frente, filha da mãe. Nossa! Que? Não, mentira, que? Ah, doce da mãe é fácil, hein? Ah, que bom, isso é normal, você é novo, vai ser uma voz mais bonita. Meu pai era locutor, só vou deixar claro, carai! Era pra dizer não, Diabo, era pra falar tipo... Ah, mano, você acha que é mais ferrar, mano? Tu acha que eu vou falar uma coisa dessas? Não elogio nem eu. Pra não elogio nem meus amigos, mano. Mano, tudo tomando cu. Ai, caramba, ai, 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 cai. Toma. Se não é pra direita, é para a esquerda. Mano, eu vou meter o pé de novo. Sai da frente! Sai! Mata o bumbum! Matou com o caranguejo, seu otário! Sai, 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 sai! Agora que eu tô aqui fora, ele vem! Ai, me acossou! Mentira! Ai, meu Deus do céu, sai, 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 sai! Nossa! Nossa! Que foi isso?
Nossa! Mano, quem aprendeu a fazer parry? Como que eu faço parry? Quer dizer que eu não sou seu amigo? Oh, vai chorar, cara! Eu falei que você é! Por isso mesmo que eu não elogio, seu merda! Pois é, vou até fechar a live. Na moralzinha, vai tomar no cu. Ah, eu usei bug de posição sem querer. Ah! Eu não sei pra onde tem que ir. E eu não quero correr sem ter que matar os bichos. Na moralzinha, eu não mato ninguém. Tá legal, vamos. Agora vai. Não, seu trouxa. Recupera a estamina, recupera a estamina, recupera a estamina. Agora corre, agora corre, agora corre. Agora corre, agora corre, agora corre, agora corre, agora corre. Nossa! Esquiva, esquiva, esquiva. Seus otários, vem, vem, vem. Por que você não vem? Vem aí, seus otários. Seus otários, vocês não vão vir pra cá, não? Não vão peitar? Vocês não peitam, né? Corre, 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 corre. Olha os desgraçados lá, depois dessa vou até fechar. Você faria isso por mim? Eu faria isso por menos. Se me dessem dinheiro agora eu fecharia. O outro lá brotou do que nos inferno! Ai, ai, ai. Me diga que porra foi essa. Isso é players? É não, cara, mas parece, não parece, parece muito ser players. Isso é igualmente irritante! Como é que eu vou passar num monjista daqueles? Na moral, como é que eu vou fazer isso? Vai, corre! Tem que passar pelo processo tudo de novo, parça. Ai, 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 eu não sei como que mata eles. Mano, ainda... Nossa, tá me dando melhor com New Game Plus. Corre! Lá, esquiva! Corre! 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 Esqueci dos caranguejos! Otário! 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 Cadê meu arco? Eu não vou pegar meu arco, não. Você conhece a G? Gigantesca cabeça do meu rolo? Vem, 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 vem! Não, continuei! Nossa, agora eu tô com os olhos aí no sangue, né? Peraí, sangue não sai! Toma! Ai, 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 não tô não! Que isso? Toma! Não! Pra isso que sai essa faquinha, né? Ai! Que mentira, não acertou não! Vem, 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 vem. Nossa! Vai, vai, agora ataca, agora ataca! Recua! Vem, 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 vem! Vem! Vai, quando ele chegar perto, você... Nossa! Os caras têm estamina! Ataca! Agora mete o pé! Vai, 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 vem, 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 vem! Vem, parça! Ah, eu esqueci desse último ataque! Nossa! Nossa, quase que eu morri! Vou meter o pé, tchau pra vocês. Bela vuelta! Vuelta! Na moral, já que não tinha português, botaram em espanhol. Vai! Ai! Ah! Como é que eu mato esses caras, velho? Aqui! Ai, esquiva! Peraí, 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 peraí. O jogo não pausa! O jogo não pausa!
Vai, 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 vai! Nossa! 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 Ah, eu tô ficando só com cheio de vocês, hein? Na mãozinha! Porque ele vem um por um. Um por um vocês não tanca, né? Por isso que tem dois. Toma, toma, toma! Ah, eu vou morrer! Mais batinho! Ai, ai, vou morrer! Esquiva! Vai! Vai! Nossa, quase matei! Quase matei! Vou matar no mais um hit! Vem, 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 vem! Ai! Toma! Matei! Ai! Nossa senhora! Vem, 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 vem! Vem, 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 tranquilo, vem tranquilo, vem tranquilo! Calma! Ai! Vem, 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 vem! Ih! Ai, ai! Por que eu guardei a espada? Vem, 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 vem! Não, passa! Para de ficar rolando! Aproveitando que você tá usando esse poder, eu vou te encher de pancada! Eu também levei pancada! Nossa! Peguei! Ele tá segurando, tá segurando, tá segurando! Tá segurando que eu entendi! Ah, para de segurar, velho! Namorou! Nossa! Ah, mentira aqui, ó! Você é um zero direita, pode dar. Um zero. Acho que tem que ver, acho que tem que mudar a minha vida, mano. Ah, fivei. Ah, mano, acho que, mano, acho que eu vou fechar a live por aqui mesmo com essa. Na moralzinha. Ai. Não, eu vou ter que acordar mais cedo ainda. Ai. Oh, mas hoje rendeu, hein? Finalmente fizemos o final de God of War. Só 3 horinhas? Sim, só 3 horinhas passa. Toma! Mas relaxa, quando eu lançar The Ring, nossa senhora, eu vou jogar que nem condenado. Pode relaxar. Vem cá, seu saco de merda. O outro não apareceu! Vem, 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 vem. Vem, vem, vem. Toma! Toma, toma, toma! Vem, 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 vem. Vai, toma! Ai, ai! Não era pra ter levado dano? Nossa! Ai! Ai, que mentira, parça! Ai, que mentira! Lança The Ring 24 horas de live de lançamento. Nem ferrando! Lança, quando for lançamento, não vai dar pra jogar, infelizmente. Trabalho. Toma! Ai! Ai, morri! Toma! Que? Ai, tem assim que dá pele! Nossa, era tão simples matar esse cara. Trabalhar pra quem é pobre. Se eu fosse pobre, eu não estaria trabalhando. Armas recuperadas. Sobe, sobe, imundiça. Como que eu subo essa imundiça, velho? Tem que subir por lá. Nossa, tem que dar uma volta.
Que um curso. Compre meu curso, arrasta pra cima. Game Maker! Aqui, ó. Aquele cara conhece. Aquele cara não morre não, mano. Toma, toma! Pega, pega, pega. Joia de cristal. Quem está em cima? Morreu! Matei o Gandalf, véi! E outro Gandalf lá no fundo. Não tem game, porque... Não, ele tem Unity. Pula! Pega! Escudo de falcão dourado? Como que abre o inventário? Tô apertando I. Será que tem algum jogo? Não, porque eu não tenho experiência, não tenho paciência. Mas eu sempre quis. Cadê? A gente tem que... Mano, tem muito lugar pra ir. Eu não faço ideia de onde que é pra ir, véi. Pra onde que tem que ir? Pra onde que tem que progredir? Sai daqui! Morreu! Não, não é pra cá. Por um instante eu ia pular. Acho que é pra cair aqui, hein. Cair aqui e agora? Tô escutando barulho de tá ligado? Pega. Peguei. Ah, anel do sacrifício. Por que tem um bagulho ali, uma dica que eu não li? Olha, deixa eu ver essa dica. Ah, que bosta, hein? O máximo que eu fiz foi andar com código criado. Eu também! Eu tava usando outra engine Godot que você tinha que programar do zero. Nossa, demorei de uma hora só pra fazer isso, véi. Como é que eu vou pra lá? Eu quero ir pra lá! Ai! Ah, pra cá. Se aqui tem água, o caranguejo pode me seguir até aqui, hein? Toma cuidado. Ah, falando em caranguejo, olha quem tá aqui! É a peça! Espera que não tem nada a ver com caranguejo. Vem, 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 vem! Nossa! Toma, toma, toma! Ai! Toma, toma! Matei, já saquei, cara! Mas se eu for, não, eu não conheço. Pedi uma roupa de feiticeiro! Anel do Sábio. Eu tô parecendo Thanos. Mas eu não uso magia, cu de bosta. Fortalece milagres. Bom saber, apesar de eu nunca ter ouvido falar. É pra única pra ir, passa! Flor verde de novo. Ah, dá pra ir pra lá! Ah, ferrou! Corre! Corre, corre! Não, você já acostumei. Vai, corre, só corre, só corre! Dá volta nas árvores! Escapei. Tem bicho me seguindo? Tem muito bicho! Ai, tem cachorro! Ai, sai daqui, cachorro! Sai daqui, sai daqui, sai daqui, sai daqui, sai daqui, matei! Onde você tem essa coroinha, Cold? Verdade, eu não sei também. Eu acho que você já me explicou uma vez, só que eu esqueci. Por causa da Twitter, por causa da Amazon Prime, é?
É, pelo visto é mesmo. Arma de viajante desconhecida. Ah, e outro desse porra, velho. Nossa! Não aguento mais você, cara! Nossa! Vem, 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 vem! Ai, como é que eu paro, mano? Ai! Toma! Toma! Ai! Ai! Vai, vai, vai! Último hit! Matei! Eu tenho. Ô, louco, tem, todo mundo tem Amazon Prime, véi. Então vim colocar outra e colocar a coronha. Ai! Ai, braseiro! Toma, toma, toma! Nossa, eu achava que aquilo era o cenário, mas não é não. Ei, maravilha. Sai daqui! Toma, toma, toma! Matei! Escrito no YouTube, tô com preguiça. Ah, ensina ele, seu trouxa! Mas acho que pra ver no YouTube é mais fácil, hein? Como vincular Amazon Prime a Twitch? Fragmento de êxitos. Ah, valeu muito a pena aqui, Nick. Iha! Toma! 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 Ok, desculpa. Não precisa pedir desculpa não, cara. Você é louco. Olha, valeu, parabéns, Codinho. Olha o que você fez. Como que eu vou? Será que tem? Quero subir. Tem que subir aqui em cima, é sério? Mas não vou ensinar porra nenhuma, não. Mas é um desgraçado mesmo. Oh, um buraco! Amém, irmãos! Como que vai estar por trás? Assim! Me perceberam! Ai! Toma! Nossa, foi hit kill! Ai! Toma! Toma! Ai! Hit kill! Ai! Eu morri! Então, obrigado. Eu morri! Rapaziada, é aqui que eu fecho a live. Eu tenho que acordar cedo amanhã. Enquanto minha câmera buga de novo, enquanto gira. Eu agradeço a vocês por ter acompanhado. O Alan também, nossa, ele acompanhou bastante dessa vez. Obrigado a todo mundo que acompanhou até agora. Ai, minhas costas, nossa, preguicei demais, cara. Valeu, rapaziada. Valeu pra você. Educado pro meu gosto. Falou. Mano, ele é muito educado. Você é louco. É raro ver gente assim. Valeu pra vocês terem acompanhado, mano. É nóis, cara. Valeu por ter aparecido de novo na live, Toquito. Falei, Toquito? Não, Matheus, né? É verdade, Matheus. Valeu, Matheus, cara. É nóis. Boa noite, meu gostoso. Boa noite, seu bicho feio. Raro, raro até demais, né? Falou Matheus, falou Codizitos e o resto que tá assistindo, que eu faço ideia. Principalmente na tua live. Vai se ferrar, Codizitos. Falou pra vocês. Valeu por ter acompanhado até agora, mano. É nóis. Falou-se.